peço. Quero ver o nosso Palmeiras em campo. Quero ver a nossa equipa em campo. E falta um tempo para ter correr e para trás e para a frente. Lembrem só de todos aqueles que acompanharam o vosso circuito desde dentro no CD até quando nós chegamos lá acima, a nossa sala para o nosso vídeo. Lembrem-se deles, caralho. Essa é a energia extra. Vão com Deus, façam um excelente jogo, estejam calmos e tranquilos, o vosso melinho esteja em paz com o vosso corpo para decidir bem. Sejam felizes. Sejam felizes. A volta e palestra!